energia. Vocês foram incríveis essa noite. E quem curtiu? Mas só quem curtiu, joga a mão lá no céu. Everybody's going to the party, have a real good time. Sério, obrigado de coração, estou emocionado aqui. Eu jamais imaginaria estar vivendo esse sonho aqui ao lado de vocês. Obrigado de coração. E nesse momento aqui, ao vivo pro Brasil inteiro e pro mundo inteiro também que está assistindo a gente aqui agora no Rock in Rio, eu convido todos vocês para fechar com chave de ouro e a gente fazer história aqui. Então é o seguinte, vamos todo mundo agora ao vivo.